Salve, salve galera do canal, eu sou o Fox e tá começando mais um família, Favela Pesca. Rapaziada, dá viseira aí, moleque bom. Hoje estamos na pescadinha aí e acompanha aqui, hoje é aqui no Quebra-Mar, Favela Pesca, bora! Bora, rapaziada, como que tá Santos aqui hoje, ó. Tá tendo paradinha de corrida. Mas tá aqui a mil, fi. Só pega. Pega como que tá, lotado. Cê é louco, mano. Show de bola. Tendo bagulho de corrida, né, da viseira? Positivo. Cê é louco, mano. 1000 graus. Vamos que vamos, família. É isso mesmo. Daqui a pouco nós tá chegando lá na pescadinha. Vamos fazer aquela pescadinha top, marota. Canal 3 de Santos, rapaziada. Ali só tem uns peixes 1000 graus, mano. Grandão. Rapaziada, é aqueles peixes que nós pega. Fala aí da viseira. Puxa, vai custar tudo, ó. Nós vende. Nós vende, sabe pra onde? Nós vende pros pescadores. Tá ligado, mano. Nós revende e faz, nós fazemos empreendimento, rapaz. Tem que fazer empreendimento. Nós pegamos os peixes daqui e nós não comemos, mano. Nós vende pra ganhar o dinheiro em cima, tá ligado? Para as pessoas nos mercados clandestinos. Como é que é? Tá ligado? Zoeira, rapaziada. Mas tu é louco aqui, ó. Só tem uns peixes bravos, rapaziada. Os peixes grandão, mano. Você é louco, mano. Qualquer dia nós vai vir aqui só pra jogar umas tarrafas aqui, ó. Só pra vocês verem. Eu acho que no vídeo não tá dando pra ver. Tem uns peixes bem ali, rapaziada. Bem ali mesmo, ó. Ali, ó. Bem ali no começo. Mas é isso, mano. Tu viu aquela ali? Tampão que deu na briga ali? Só brigando, dois machos, tá brigando. É isso mesmo, dois machos ali, ó. Caraca, aí, rapaz. Aqui no canal. Nós tá no canal já 2. No canal 2, rapaziada. Mas vamos puxar, né, velho? É, bora falar. Vamos puxar, rapaziada. Vamos lá pro Quebra-Mar mesmo, pegar peixe lá que lá é o pique. Aqui dá pra pegar esses peixes, mas tá ligado. Não é nem pra comer. É, não sabe se vai dar pra comer ou não. Cheio de verme. Tá ligado. Não, dando aquele frito monstro, quero ver, filho, que não dá pra comer. Pode tirar, tá dormindo ali, ó. Daquele jeitão. Vamos na vara de pescar, né? Colocando a chumbada. Vou colocar os anzol, tá ligado? Só acompanha. Esse som eu dedico a todos os amantes da pesca. Vaiados pesca, bora pescar. Um abraço a todos os pescadores do Brasil. Por isso pegue suas tralhas de pesca e vai pra praia. Ai, Davi, cadê os bolinhos dos anzol que tu tava? O que te estressa Deixa te no áudio. atrapalha. Manda embora com as ondas do mar. Então já montou de Suas anzol? tralhas de pesca e vai pra Fazendo praia. qual? É de chumbada? Não, de anzol. Pequenininho, já dá pequena, melhor, né? Lembra aquele dia que nós tava pegando? Ele tava estralando. Sua tralha de pesca, põe na mochila e vai. Acha uma praia distante, um horizonte que atrai. Um lugar sossegado, presenciar o sol nascer. Deixa os pés molhar, onda chegar até você. Logo o sol vai surgir, fazendo contraste com o mar. A maré vai subir, vai ficar bom pra pescar. Peixe galo, sargo, pampo, paraty ou marimbá. Arraia, miraguaia, sororoca, garoupá. Bagre, burdiel, baiacu, corvina, carapé, bacharel. Bora, rapaziada, nós acabou de dar um Pisco pra nós, acabou de pegar. na praia, embarcado, na costa ou na ilha, buscar estar em harmonia. Só bora, com a natureza é parar, refletir e agradecer a Deus por tanta beleza. Os pássaros, as árvores, as pedras e o mar, sol, a lua e Cadê, as Dalia? estrelas. Vem curtir, vem pescar, vem curtir, vem pescar. O meu que tava ali acabou de... Os caras só tá puxando e comeu, mano. É fogo, o meu comeu, mano. Caraca, foi. Você é louco. Vai colocar mais pra noite, tu vai ver. De noite é melhor. Pegou. Será? Brocou? Vamos, rapaziada. A cura que tava ali, ó. E deram um peixinho pra nós. Que deve ter uns, mais ou menos, rapaziada, uns 5, 6, sei lá. Ligado? Mas nós estamos aí, metendo um macho. Aí, rapaziada, quase eu fui pegar um peixe ali, mas ele só encostou. Só encostou, acabou de se machucar ali. Mas é isso, quase eu peguei um ali agora. O moleque dos caras bravos tá aí, ó. Aí, pegou, né? Pegou um, mano. Pegou.
vê desmatar. Apague bem sua fogueira quando for acampar. Se ela lastra, queima, mata, acaba com os animais. E bora, rapaziada. Só cincão, vou tacar fogo, pescando aí o da viseira aí, um moleque bom. Peguei o peixe mais lindo do Brasil. Ah, moleque. Esqueça, até é louco, filho. Cadê? Aí, ó. Cadê? Mostra. Não, mostra esse de lado pra rapaziada ver. De ladinho, papai. Peixe sapo, rapaziada, que os caras falam, né? Peixe Mas cê sabão. É louco. Sabão? É. Tá louco? Será? Você é louco, meu truta? Bora que bora, rapaziada. Uma pescadinha ali, o coroa tá ali também, ó. Só na pescadinha de hoje tá maravilhoso, filho. Favela pesca, bora que bora. Só marcha, meu truta. Tá ligado? E aí, rapaziada? Acabamos de sair dali da pescadinha ali onde nós estava, tá ligado? Porque ali deu bom, mas também não deu bom. Porque ficamos mal cota ali, perdemos várias chumbadas, vários anzol. E estamos ali indo mais lá pra frente. Do canal 7, né, Davi? Lá no canal 7. Bora, rapaziada. Obrigado. Vamos continuar a favela pesca, porque se nós estiver pegando, o final do sábado não vai estar mostrando pra vocês, tá ligado? Só bora, família, favela pesca daquele jeito. Nós já tava precisando de chumbada, rapaziada, porque nós já tinha perdido mais de 5, mais o quê? Mais de 10, né? Mais de 10, desde o começo nós tava pedindo uma parte de chumbada, e linhada, e anzol também. Ali tava achando logo a chumbada, quando ele joga ele puxa logo a chumbada, família. Aí, já era, filho. Vamos usar essa aí também pra salvar na pescadinha. Isso aí, ó. Só siriguejo, esqueça tudo. Tá dando pra ver direito aqui, ó. Tá brocando os siriguejos aí, tá ligado? Com os caranguejos. A viseira tá pra ali, ó. Tá pra ali pra frente, não dá pra ver direito. Mas ele tá bem pra ali pra ponta lá, ó. Eu tô nessa ponta aqui, ó. Então umas ocotinhas. Vamos ficar mais um tempinho aí. Se nós estiver pegando, rapaziada, vamos tomar outro. E bora que bora, rapaziada do Favela Pesca, daquele jeitão. Família, dá viseira aí, moleque bom, moleque bravo. E aí, da viseira? Oi. Pegou vários siri aqui, família. Não vai estar levando aqui, ó. Não tá dando nem pra ver, mano. Mas é isso aí, família. Pegamos uns peixes aqui. Da viseira pegou uns peixes também. Os coroa lá deu uns peixes pra nós, né? Também no papo. Os mano que tava lá. E é isso aí, vamos tá finalizando o Favela Pesca, tamo junto, daquele jeitão, se quiser acompanha, curte, compartilha, é isso. Até a próxima Favela Pesca, esse foi o saldo de hoje. Tamo junto, família, Favela Pesca, bora!